E vamos de mais flagrantes. Agora são 6h38. Você vai acompanhar agora a ação de dois homens em um posto de combustíveis no distrito de Jamacaru, em Missão Velha, interior do Ceará. Coloca aqui, produção. A dupla chega com uma vasilha nas mãos. Aí, ó, de blusa azul escura lá. Simular a compra de uma gasolina. Acontece, minha filha, que ele não queria combustível, não. Ele queria era o dinheiro, o apurado do estabelecimento, que foi levado. Os dois anunciaram o assalto. Dinheiro, aparelho celular das vítimas foram levados, roubados aí pelos falsos clientes, que agora estão sendo procurados pela polícia. Vamos embora. Ainda levou a moto do cidadão? Ô, Jesus, misericórdia. Vamos embora, pega mais nem a pau, Juvenal. Sair empurrando a moto. Pois é. Mas levaram o que quiseram e puderam. Tranquilamente, é o novo normal, ó. Os suspeitos agora tendo que agir de máscara para não ficar doente. Complicado.